Como chega o Remo outra vez, o arremate! Gol! Do Remo! O Remo vence fora de casa! Olha que arremate poderosíssimo! Um chute forte de canhota lá no canto! Sem chances para o goleiro Fábio. Olha o Ronald, adiantou a bola, vem para fazer o cruzamento no segundo pau, bem aberto, desvio. O Ronald joga muito. Já tá vendo aí o talento do garoto. Voltou na tentativa do Ronald. Olha o desvio. Bola rolada mais atrás, Ronald fez o corte, a falta em cima do Ronald. Do lado esquerdo, Ronald. Ele dança, vai pra cima. Recebeu a falta no garoto Ronald. Olha o aplauso do torcedor. Tá voando. Ronald no cruzamento. O Ronald, que é um jogador que todo mundo conhece, torcedor gosta muito do Ronald. Arrancada agora de Wallace, ele manda para Ronald. Passa da marcação, vem Ronald, cruzou para trás. Olha o Ronald. Vem na velocidade, vai terminar o jogo. Fez a metida com o jogador Giovani. Ainda ele, pra quem sabe, a tentativa, Parker! Opa! Olha a jogada do garoto Ronald, foi pra cima, provocou o cartão amarelo. Voltou para Marlon, encarou, trabalhou, boa tabela com o Ronald, Marlon! Recuperação é do Ronald, que entrou com bastante velocidade. Ronald, olha o garoto aparecendo, ele vai para cima. Embora o Remo e o Ronald, já abertura pro lado esquerdo, o Marlon. Vai pintar cruzamento lá no segundo pau.
zaga, tirando o Bruno Costa, tava lá. Escanteio, Ronald levantou para a área. Jansen pegou, meteu a cabeça na bola, bateu ali no Bruno. Voltou Jansen, chuta essa bola. Ronald, que é formado na base do Remo e joga como atacante. Ronald está aberto pela esquerda, a bola é para ele. John Lennon acompanha. Lá vem Ronald. Calcanhar na bola, é para Charlie. Ronald que é da base do clube do Remo. Ele contra o Ronald. Primeiro lateral esquerdo do clube do Remo. Vem tocando bola. Recupera o Ronald. Coloca a bola no chão.